Nossa, bastante Pokémon aqui, né? Bastante variedade. Achei que trocar a ordem deles também. Cacete, mas acabei de encontrar com um Pokémon. Tá populosa essa área. Acho que isso aqui é só um negócio no meio, né? A gente dá a volta. Escada no canto ali pra esquerda. Beleza, o que o Hiker vai usar? Shedinja. Nossa, ainda bem que eu salvei. Esse bicho tem um Underguard. Ele quebra meu game. Ele quebra meu game. Ele é Ghost Bug, não é? Porque essa ability só deixa você usar golpes que são super efetivos nele. Eu acho que eu não tenho nenhum golpe que é super efetivo nele. E aí eu simplesmente não consigo matar ele. Ele quebra o game. Quando os caras fizeram isso, eles não pensaram nisso, lá. É, tem que resetar. Isso aconteceu já duas vezes. Quando você faz a run randomizada, ele tem um negócio que você clica que tira essa habilidade do jogo, porque é a habilidade que quebra o jogo. E não é só porque é randomizada, porque é run, não, no jogo mesmo. Se não tiver nenhum Pokémon que dá super efetivo nele, você não... Você vai ficar batendo lá pra sempre, a luta nunca vai acabar. Quer dizer, você vai perder teoricamente, né? Porque ele vai ficar te atacando e você não consegue atacar ele. Não sei se gasta seu PP, se gasta seu PP, você usa um golpe que tem pouco PP. E aí você entra no struggle. Se tiver pótimo, você ganha. Mas esse é um golpe zoado. Grande abraço, Charchar. Minon. Não. A habilidade do meu Lantern é... Como é que é mesmo? Static, sei lá o que. Que absorve eletricidade. Então se eu usar um golpe elétrico em mim, só vai recuperar minha vida. Ah, que bosta. Agora eu só posso usar Super Sonic, né? Cacete, como não durou nada, hein? Vai, bom, ele é mais rápido que eu. It's a crit! Hasta la vista, baby. O ponto é que tem pouco ou nenhum Shedinja e Ninjasuke, né, no jogo que você encontra. E aqui, como está randomizado, eles podem aparecer bastante. Já é a segunda vez que encontro um Shedinja. O outro acho que era um Ninjasuke. Tá nos episódios, acho que é o último episódio que eu subi lá no YouTube. É, você tive que exitar também o jogo. Tinha um follower ainda aqui no chat conversando comigo. A gente ficou aqui pensando que tipo de golpe ia resolver, mas teve que resetar mesmo. Teve jeito não. Agora o brother manda um Cubo. Water arregaça. Mudar a ordem dos golpes do Lantern. Não esqueço. Continua. Até mais verde. Nossa, o cara é a maior azar do mundo, né? Contra mim. Três, um hit nocaute.
Spray super efetivo, Stab. 6 níveis, níveis o mínimo de diferença. Aí, agora já deu uma quebrada. Olha, quase. Então aqui não deu flint. Esses bites que não tira, às vezes não tira dano, não, não. Flint, não bosta. Beleza. A gente, seu golpe principal agora é Spark. Você como é o nosso mais forte, você vai para o último, que esses são os que a gente tem que grindar. Lino, famoso HM Slave. Já lo tengo. Um abraço. Pera, esse não era aquele que tinha o... Ah não, esquece, troquei de... Era o mesmo hiker embaixo de uma pedra que tinha o... E você é pedra aí. Eu não lembro o que que eu não vi tinha. Bom, vamos ver aqui um... Se ele for pedra, vai dar um bom dano. Boa, é isso aí mesmo. Taca de novo aí. Fluffy, vamos lá, Rock Tomb. Rock Tomb, né, que a gente tem. Rock Tomb. Ele não tem 100% de accuracy, mas eu nunca errei esse golpe. Israel. Bom, ele não vai ser mais rápido do que eu. Puta, mas eu tô paralisado e ele não. Se bem que o primeiro golpe é meu, né? Não, ele é mais rápido que o meu, como dito. Vai dar um dano legal. Menos do que eu esperava. Bem menos do que eu esperava. Chegamos a 28. Muito bem, muito bem, muito bem. Nosso amiguinho aí tá precisando de uma ajuda, né? Ajuda o pai que tá doente. É, aqui não dá pra usar, né? Item. Bag. Super Potion nele. Uma Perilous Hell. Perilous Hill. Gostei muito, porque eu acho a arma dele. Tá, não lembro pra onde tem que ir agora. Vamos pegar esse item. Ah, achei que isso aqui ia... HP up. Festado de Charmander. Praga de Charmander na parada aqui.
já era mais rápido que eu, então não mudou muita coisa. Bonito! Golpe bonito! Chimichu. Chanko, né? Como é que fala o nome desse Pokémon? No desenho eles falam, né? O James tem um. Chimeco? Coisa assim. Acho que é Chimeco. Se não me engano, saindo daqui a gente luta com o rival de novo, né? Tem o Oxmash, não adianta nada. Foi de onde eu vim. Nara! Essa é menos confusa do que a Montanha da Lua, essa dungeon. A Montanha da Lua é bem mais confusa, bem mais larga, você não vê as bordas na maior parte do tempo, isso é horrível. Péssimo, péssimo, péssimo. Tirar ele daqui, acho que ele tinha que tomar um super efetivo. PT04, valeu pelo follow, irmão. Tamo junto. Muito obrigado mesmo. Eu te apreciei. Vale a pena. Oxlade 90-75. Pode dar flint 50 e 80. Bem melhor Oxlade do que Rocktomb. Então flint eu acho melhor diminuir o speed, até porque o Tyro Honrarium ele é lento de qualquer jeito. Raramente ele vai dar auto speed. É um Pokémon de alto nível, então flint é melhor. E ele tem mais chance de acertar 10, mais de 10, pouco mais de 10% a mais chance. E dá mais dano, então é melhor. Meu Deus, infestado de Slackota. Rolou a...
notificação aí na live, né, do follow. Também não atualizou lá embaixo. Deixa eu abrir labs aqui. Ah, agora lá embaixo apareceu. Só não rolou a notificação, mas depois eu dou uma olhada nisso. Mas não se preocupe, MeloPT04. Seu follow foi computado e muito, muito bem-vindo. Lá vai a Curious pro saco. Na boa, na real. Ah, droga. Às vezes eu fico olhando as coisas da live aqui e perco o que tá ali. Nossa, ainda bem que tô nem arranhando. Putz, pode crer, já tava dando bastante dano. Agora com o Soul Deal. Já tava dando bastante o Rectinocaut com o Dragon Breath do Enterprise. Agora então. Vamos dando aula aqui. Ih, ele tá muito forte esse Dragon Breath. Especial ataque. Vai ficar 60 de dano. É, esse aqui depende. O negócio, quanto que ele tá de especial ataque? 81. Sem o Soldier. Esse ataque não aparece nos e aparecer aqui, ia mudar os status ali. A saída pra caixa só tem pedra pra quebrar, como não temos Rock Smash, é pouco importante pra gente. Você quer uma Pokédex, meu filho? Vai lá na cidade de Pallet. Fala com o professor Carvalho. Te dão. Libera fácil essas Pokédex aí, filho. Sai o Wave não. Vou focar no Dragon Breath que é mais negócio. Mas aqui dá super efetivo, né? Ele é Poison também, né? Water Poison, né? É, deu super efetivo.
volta com o Dragon Breath. Beleza. Não acaba! Vamos arriscar, né, amigos? Olha, o bicho tem muito HP, velho. Dá pra dar pódio pra ele, não. Tem que ser super pódio. Tem que ser super pódio. Super pódio. Bathroom. Preguiça de trocar o Latios, porque ele tá dando um hit knockout de todo mundo, então tá muito mais rápido as batalhas com ele. Olha, eu não sei vocês, mas eu ainda, mesmo randomizado, mesmo no XY, eu quando vejo um inicial ainda acho muito legal. Acho que todo mundo que cresce jogando Red, Blue e Yellow, Gold, Silver, Crystal, né, onde você tinha um e um só. Viva com isso. Se você quiser, tenha outra versão e troque com você mesmo. Ou troque com seus amigos se eles brindarem. Acho que sempre vai ter essa sensação com os iniciais. Isso foi um crítico? Parar, vou usar só Dragon Breath porque tá matando todos com um golpe só. Se foi o disco voador. Cheguei a tomar na saída. Nunca entendi qual é do jogo de levitar. Às vezes ele tá levitando, às vezes ele só pula. Nunca entendi qual que é. Refresh. Bom, dá pra ver se é upgrade aqui. Nem vi que ele vai usar bosta. Não dá. Saída tá ali. Nuzlocke.
nada, só fazer perder tempo. Nada nessas pedrinhas. Mais um Pokémon. Caruru. Sarva. Uma hora de live, chat. Uma hora de live. Esses caras, os dois lutam e depois eu acho que tem o rival. Se me acuerdo bien. Eu acho que eu tô no lixir, mas não ia querer gastar só pra recuperar PP. Se bem que sem o Vital Throw, tá, errou, é meio que inútil. Eu acho que ia precisar dele na luta contra o rival. A última luta contra o rival, ele deu um hit knockout em todos os Pokémon. Não, todos não, metade dos Pokémons do rival. E a gente não consegue acessar o centro Pokémon sem lutar com o rival. Aqui, nessa parte. Knock off, aquele que tira o item, né, do Pokémon. Knocks down the fool's health item to prevent it uses during battle. Hey, you. Usa um fake out, até que seria mais legal. Quando eles me veem, eu gosto de ir lá falar com eles. Eu estou enganado. Não tenho um outro rival. Estamos muito perto de bater a nossa meta de 50 followers até o fim de julho. Temos 10 dias e faltam 2 followers. 96%. Então, quem estiver acompanhando a live, se ainda não deu aquele follow maroto no nosso canal, puder fazer, vai ser muito bem-vindo. E vai ser legal pra você também. Eu acho que considera nossas lives umas lives bacanas até. Bem diversificadas. Muita luta!
acaba nunca. Acargo. Ele tem Mega agora, não tem? Não, acho que é só o Camarubit, né? Macargo não tem Mega agora. A música de Lavender é uma das mais legais que tem no jogo. Beleza, a gente tem bastante Pokémon de backup já. Fazendo essas comidas. Organizar os itens, porque eu tenho um toque. Finalmente umas Great Balls. Mais uma Super Potion. Shizut a gente tem, né? Parley's Heal eu usei, mas tem alguma mais. Burning Heal. 6 ficar com 5. Mais Heal tem 5. Escape Rope já tem. Super Repel. Tem, a gente pode pegar umas 3 aqui. Pode vender. Vender, show, sal. Nossa, não é só isso. Up, up. Custom, nada. Precisa special, nada. Da ordem das repels. Beleza. Listos. Que bom. Que bom. Ok, time. Ok, ok, ok. Bom, vou dar uma pausa rápida de 5 minutos, nem isso. E já volto.